começa o governo Bolsonaro. Dizer a esse ministro que ele tem tempo ainda para se redimir. Tem tempo ainda de arquivar seus impérios. Ou melhor, acabou o tempo dele. Vem a pandemia em 2020. O Bolsonaro ganha um voucher de permanência no poder quando o Congresso Nacional, por causa da pandemia, aprova o orçamento de guerra. Ok? Vai governando com a estrutura. O mundo estava paralisado e assustado com o que acontecia ali no mundo por causa da pandemia. Ok. Vem 2021 e aí o Bolsonaro tenta, aí sim, dar um golpe já no formato do que aconteceu no 8 de janeiro de 2023. Ele convoca o 7 de setembro, primeiro, tá? Primeiro movimento, no dia 29 de março de 2021, são demitidos os três comandantes, quer dizer, pedem demissão, na verdade, eles pediram demissão porque eles não aceitaram entrar ali, eles tinham topado tudo até aquele momento. Mas aí o ministro Fernando Azevedo, general Fernando Azevedo, da Reserva, era ministro da Defesa, ele decide que, diante do que ele estava vendo, que era a preparação para o 7 de setembro de 2021, ele não aceitava mais participar do governo. Por quê? Estava se tentando criar uma integração das polícias militares com o Exército Brasileiro, com a Polícia Rodoviária Federal, com a Polícia Federal, para que eles dessem sustentação a um atentado contra a democracia que aconteceria em Brasília, na esplanada dos ministérios, com a invasão do Congresso e do Supremo Tribunal Federal, e também em Copacabana. Lembrem que foi o ano, 2021, em que o Exército decidiu mudar o desfile do centro do Rio de Janeiro, ali na Avenida Brasil, para Copacabana. Aquilo já era planejamento do golpe. Já era planejamento do golpe. Né? E ali, os generais, o general Fernando Azevedo e os três comandantes militares, no dia 29 de março, entregam seus cargos. O Braga Neto vira ministro da Defesa, leva os comandantes militares, né, que poderiam esposar esse golpismo. Né? Em maio, né, e é isso que está contado na reportagem, em maio, alguns oficiais de alta patente, o que eu posso contar, um general, um brigadeiro e um almirante telefonam para a Procuradoria-Geral da República e dizem: precisamos fazer uma reunião para contar algumas coisas. Entram em contato direto com o então procurador-geral Augusto Aras. O Aras, sabendo mais ou menos do que se trataria, não quis estar sozinho na reunião. Chamou o ministro do Supremo, que foi o Dias Toffoli, e foram juntos para essa conversa. Lá é dito para eles o que estava em preparação, o que estava em articulação. Eles, então, chamam o encarregado, o procurador-geral do Ministério Público Militar, que se chama Marcelo Weitzel, não tem nada a ver com Wilson Witzel, né? Marcelo Weitzel, né? E relatam para ele o que está acontecendo. Primeiro, você tinha, então, e aí já havia ali entre eles uma sensação que tinha sido passada pelo general Fernando Azevedo, ex-ministro da Defesa do Bolsonaro, e que antes de ser ministro da Defesa do Bolsonaro trabalhou no Supremo Tribunal Federal com o Toffoli. Havia uma impressão de que o Bolsonaro e o Braga Neto queriam um confronto, queriam que aquele estamento ali que estava sendo chamado para reagir ao golpismo confrontasse. Né? Isso, o desfile era na Presidente Vargas, no centro do Rio, e foi transferido para Copacabana. E que se viesse o confronto, ele então pediria GLO. Já estava colocado ali a estratégia de pedir GLO. Né? E o que aconteceu? Eles decidem mandar o Marcelo Weitzel, que é procurador-geral da Justiça Militar, a todas as unidades da Federação, pessoalmente, se reunir com todos os comandantes de PM, né, inclusive no Distrito Federal, com todos os procuradores-gerais de Justiça, e dizer: olha, Polícia Militar não responde ao Exército. Ela responde ao governador. E se ela se tornar uma esteira golpista, né, é o governador que vai pagar esse pato. Ok. Isso foi feito e foi uma conversa delicada, custosa,
3 estados se recusaram a sair dessa estratégia golpista. Mato Grosso, né, Rio de Janeiro e Santa Catarina, até a última hora. No dia 25 de agosto de 2021, quando eles vão fazer uma olhada sobre como é que estava o cenário, eles verificam que esses 3 estados ainda estavam com as suas polícias militares se recusando a entrar em estado de prontidão, que essa foi uma grande sacada. O estado de prontidão obriga o policial militar, todo ele, todo o efetivo, a ficar aquartelado, mesmo que esteja em casa. Ele não poderia sair de casa. Ele teria que responder ao comando dos seus comandantes. Então, ele não podia ser massa de manobra nos atos golpistas. E aí vem o 7 de setembro. Quando vocês lembram, aqui em Brasília, Brasília foi tomada, de repente, a partir do dia 6, da tarde do dia 6 de setembro, a esplanada foi invadida pelos bolsonaristas, né? Então, estabeleceram-se 3 barreiras até o Congresso e o Supremo. Eles não estavam querendo invadir o Palácio do Planalto naquele momento, porque no Planalto estava o comandante de tudo isso. Então, esqueçamos o Planalto nessa invasão de 2021. A questão era Congresso e Supremo. E por que Congresso? O Bolsonaro, numa live anterior ao 7 de setembro, tinha dito que o Davi Alcolumbre, presidente do Senado, e o Rodrigo Maia, presidente da Câmara, eram inimigos do governo, eram inimigos dele, que eles queriam tomar o poder, que ele não entregaria o poder para os presidentes da Câmara e do Senado. Era uma loucura, isso está lá. Né? Isso é história, é fato. Né? Então, os golpistas bolsonaristas já invadiram a esplanada e se encaminhavam para o Supremo Tribunal Federal, já por volta de meia-noite, do dia 6 para o dia 7 de setembro. O ministro Luiz Fux, que era o presidente do Supremo na época, foi para o Supremo, se colocou dentro da sala dele no Supremo, convocou snipers, atiradores de elite, e colocou os atiradores na laje do Supremo. E telefonou, ele não telefonou para o Bolsonaro, ele telefonou para o Braga Neto. Antes, falou com o comandante militar do Planalto e disse: olha, eu não vou pedir GLO. Eu não vou pedir GLO. Eu estou com atiradores colocados na laje do Supremo. E a ordem é atirar. Eu não vou sair daqui, eu estou aqui. Vocês querem uma GLO, mas eu não vou pedir, poderia, tá? Eu vou mandar tirar. Então, vocês tirem o povo da frente do Supremo e do Congresso. Ou, né, nós vamos reagir. E fez esse recado chegar ao governador Ibanez Rocha, do Distrito Federal. O Ibanez pediu que o interlocutor fosse até ao encontro do Fux para perguntar o que ele queria. E aí o ministro Fux disse: eu quero que tire esse povo daqui, porque eu sei o que vocês querem, mas não vão invadir, não vão chegar aqui, e não haverá pedido de GLO, nem pelo Supremo, nem pelo Congresso, que também poderia pedir GLO. Então, todos os elementos do golpe do dia 8 de janeiro estavam colocados já em 2021. Do dia 8 de janeiro de 2023, estavam colocados em 2021. Era o mesmo roteiro, né? E aí, essa história, vindo à tona agora, ela reforçará a responsabilização de Bolsonaro pelo 2023. Por quê? Porque o que aconteceu em 2023 foi a consumação de toda a estratégia dele. Exceto uma coisa: não era ele quem estava no Palácio do Planalto para pedir a GLO.